Digníssimos ouvintes da Cabaré Rádio, quem tá falando é Carlitos. E bem-vindos à edição de maio e junho de 2024 do Fome do Novo. Aqui você ouve um pouco do melhor do rock que tá rolando agora, bandas novas e a velha guarda do rock and roll com material novo. E vamos começar com uma banda de 30 anos de história. Os escoceses do Belle Sebastian acabaram de lançar o single What Happened to You, Son, que foi gravado no ano passado, porém acabou não entrando no último álbum deles, o ótimo Lake Developers. Logo em seguida vamos dos franco-canadenses do Corredor, com a excelente Jump Cut, e vale muito a pena ouvir o Mimi, o excelente álbum deles. E fechando esse primeiro bloco dessa edição, vamos de Cold Cave, com a ótima Shadow Dance. Então com vocês, Belle Sebastian, Corredor e Cold Cave.